E aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bora comigo acompanhar o movimento na linha temporária 4050, metrô Itaquera, Parque do Carmo, especial do Festival das Cerejeiras.
também finalizamos aqui mais uma rota. Aqui é uma linha temporária, né? Então, corridinha, rapidinho. Agora são aqui 4:09. Aí o Renatinho no comando. Tamo junto, valeu. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Um forte abraço. Nos vemos no próximo. Até mais.